Olá pessoal, bem-vindo novamente ao meu espaço Meta. Espero que curtam o vídeo, se inscrevam e me sigam. É isso mesmo. Aproveitam o vídeo. Hoje estou um pouco de ideias um pouco diferente. Apesar da casa ser muito bonita, vamos dar uma repaginada. Vai servir para a ocasião. Vamos lá. Já tá aqui prontinho para não perder tempo. Aqui, olha só. Que coisa boa, ó. Uma linda casa de campo. Vai ajudar bastante o que nós vamos fazer. Então, sem mais delongas, vamos embora. E aqui. Vamos embora. Aiá. Vamos embora. Aqui. Hold the grip button to grab the rod in front of you. Pronto. Olha o ambiente. Minha cadeira. Um negocinho aqui que eu não sei exatamente o que é. É uma pescaria, gente. Vamos pescar. Tô muito bom de pescar, não, mas vamos embora. Minha varinha. O que eu pego? Não. Opa! Press the trigger with your free hand to crank the real handle. Esse aqui é o tutorial ainda. Digamos que eu não sou muito bom em pescaria. Hold the trigger and swing the rod towards the highlighted area. Release the... Good job. See the fish coming for your bait? Pull the rod up quickly when the bobber goes into the water. Pega, fisga o peixinho. Peguei. You did it. Now crank the reel handle using the trigger to reel it in. Vem. Ele tá vibrando tudo agora. Vem, não. Vem. Vamos. Tá vibrando. Não. Ei. Safado. Volta. Ai. Deixa eu bater nesse peixe, não. Eu quero bater nesse peixe. O safado foi lá pra outra aldeia. Vou pegar essa porcaria desse peixe, não? E a próxima um tutorial, isso aí tá muito difícil. Meu peixe bonito. Vem cá. Olha só que bonitinho. Eu como ele. Como não. Uma estrela só. Onde eu coloco meu peixe? Onde eu coloco meu peixe? Um. Eu não quero jogar meu peixe fora, não. Good job. Now try to catch a fish. Ah. Entendi.
Peguei um peixinho. Agora entendi. Tá fechado. Mapa. Conversação. Peguei um peixinho. Vamos pegar de novo. Isso. Opa, peguei. Não puxa, não puxa. Não puxa. Pega, pega, pega. Pega. Safado. Tchum, tchum, tchum. Tchum, tchum. Ó, lança. Vai, carne de ovelha. Ha! Vem, carne de ovelha. Ha! A varinha do Harry Potter. Ha! Pesca sozinho, varinha. Aê! Opa! Eu trapaço. Nada. E que é isso? E os passarem ali? Os passarem dança. Dança, passarinho. Oguinho, Zezinho, Luizinho. Nome dos meus passarinhos. Só vou pegar um peixe mesmo. Era um peixe. Pega, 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 pega. Olha a isca, peixinhos. Pega, aí, aí. Peguei. Vem, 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 vem. Oh, I got away. Stop. Vai te catar. Gostei de pegar um peixe. Opa! Peguei, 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 peguei. Aí, tava aquecendo. Bem, tô quase. É.
Peguei mais um. É do mesmo. Vem cá. Carinha, volta pro lugar dela. É o mesmo bichinho bonitinho. Perfect. But you need a better rod. Catch fish worth another $450 and I'll tell you what to do from there. Não posso comprar pescar iscas novas. Chates. Só perdi esse peixe. Tem configurações aqui também, né? Mudou alguma coisa? Tá tudo fechado. Ah, não, isso aqui é propaganda. Propaganda para ganhar dinheiro. Vamos pescar, né? Peguei dois peixes. Aprendi a jogar a vara, o anzol. Opa! Estou lutando muito. É, só tem desse peixe nesse trem aqui. Eu já cansei desse peixe. É o peixinho? Eu já cansei de achar. Esse peixe me parece uma lanterna. A lanterna peixe. Custa 160. Será que eu não pego esses? Tem uns peixes pretos aqui, eu quero uns peixes diferentes.
Opa! Pesquei outro. Vem, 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 vem! Olha como eu sou um pescador bom. Já vou pro terceiro peixe. Esse parece que é diferente. Esse é diferente. Nossa! Esse é um peixão! Vem cá, meu peixe! Olha só que peixão! A boquinha dele, o zoinho dele. Vai balançar mais não? Depois que eu te pego, você não balança mais não? Oxe! Eu não vi meu peixe! Ah lá, meu peixe! Ó. Que peixe bonito! Charmoso. Olha lá. Olha que peixe bonito. É o peixe dos peixes. Tem outro também, ó. Né, você é feio. Você é o peixe dos peixes. Vamos lá. Opa. Aqui tem muito peixe. Opa. Olha. Vamos ver se é outro peixão. Eu quero um peixão. Eu quero um peixão. Eu quero um peixinho em quarto, não. Eu quero um peixão. Eu quero um peixão. Eu quero um peixão. Eu quero um peixão. Não! Oh, I got away. Stop. Peixe vagabundo, arrebentou minha linha. Peixe miserento. Opa, já foi? Vem, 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 vem. Parece um peixão. Vem, vem, vem. Vem. Outro peixão. Esse parece maior do que o outro, mas é do mesmo. Custa 150, blá blá blá, missão completa. É. Ah, é aqui. All done. Great. Now go to the local shop and buy a new rod. Ask that hillbilly about the prehistoric perch, too. He might know some. You go there using the map. Just open the map with the icon below and select the shop. Que velha chata, tá me estrovando a pescar. Tá bom, velho. E agora? É o mapa? Ah, liberou um novo aqui, ó. Vamos pra lá? Vamos pra outra pescaria agora. Hiya, welcome to my shop. I'm Jim Bob. What can I do you for today? I gotta find one right here behind me. Just point at it and click on the buy button. Eu só tenho você? Anything else? Well, rumor. Tell you what, I'll get you. I'm trying to populate one of the other lakes, but I'm too busy to catch them myself. Ah, tá mulher bonita aquela ali. Você. Ah, tô sem dinheiro. Fazer o quê, né? Olha lá, meu peixão.
ter que voltar pra cá? Shop. Só liberei o shop. Ah, eu voltava a pescar então, né? Ah, minha vara mudou. Vamos ver se eu pego um peixe melhorzinho. Opa! Peixe voador! Peixe voador! Tadinho do peixe. Vem cá, peixe. Ai, meu Deus, você... Ai, vem cá, diabo! Ei! Eu faço para ir para as missões. Agora tem que ser 3 Spearmint Pest in Flama. Tem que fazer isso aqui agora. Missão logada. Deixa eu ver. Joguei longe, hein? Opa! Peguei. Seja um grandão. Vê se corre. Opa, isso é diferente. Olha, esse aqui tem um bigodinho. Uma barbatana. Eu não terminei de ver meu peixe. Aí, viu? Ele tem uma barbataninha bonitinha. Vamos ver essa missão. Não completou. Mas eu tenho um peixe novo. Ixi, tem peixe pra caramba pra pescar. E eu só tenho 3 peixes. Nananana.
vim aqui pegar meu anzol aqui. Ah, consegui ir muito longe. Anda, gente. Eu queria pensar lá de lá. Oguinho, Zezinho e Luizinho. Luizinho. Oguinho, Zezinho e Luizinho. Ninguém? Peguei. Ah, só já tinha pegado. Vem cá. Um de três. Ó. Minha missão não completou, não. Completei aqui, mas aqui tá difícil. Pegando. Ele pegou e foi lá buscar a fundela do brejo. Ô, safado. Aqui é palhacinho de novo. 2 de 3. Eu tenho que pegar mais um desse. Parrot Percy. Comer peixe. Muito bom. Ah, se eu puxar, balança um pouquinho. Opa, cadê você? Oh, isso é diferente. Um peixe xadrez. Ah, não sabia que podia soltar ele, não. Eu posso pegar ele aqui, colocar bonitinho aqui e deixar ele ali, ó. De cabeça pra baixo. Assim. Não, foguete. Olhando pra mim. Afasta um pouquinho. Pronto.
Agora tem mais um peixinho. Olha que bonitinho. Que lindo, que lindo, que lindo. Vamos ver. Ali. Peguei. Nossa, você gosta de correr, hein? Você gosta de lutar. Opa, esse é diferente. Esse é novo, esse é novo, esse é novo, esse é novo. Não, não posso perder esse não. Esse é novo, esse eu ainda não tenho não. Que dificuldade! Vem, vem, vem. Ô safado. Londa. Pescar não é relaxante, é estressante. Mesmo com uma peixaria digital. O bicho pegou, é novo, é um peixe novo. Ia entrar pro meu negocinho ali. E ele pega e me faz isso. É outra porcaria desse. Correu metade do lago. Vamos ver se é o que eu perdi. Aquele 3 de 3, completei a missão. Foguete peixe, adorei isso. Ai, o peixe voador. Olha. Cuti, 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 completei a missão, né? Falta esse aqui. Deve ser aquele safado que fugiu. Onde tá aquele safado? Ali. É esse aqui, eu fugiu. Vem, safado, você tá lá do outro lado do lago.
Nossa, que bicho difícil! Peguei. Opa! Ele tem. Assim. Olha só! Ele tem um chapéuzinho. E o rabo dele é muito interessante. Você é feio. Completa a missão. Ó, tem 4 peixes novos. O peixe feio. Não, ainda tem mais aqui. Cats to Jim Body Bim Body. É, gente, só mais um pouquinho de pescaria, porque eu até cansei. Opa! Peguei um de cara. Esse aqui é muito gostoso. Ah, isso é. Você de novo. Você de novo. Tchau. Olha meu peixinho bonitinho. Olha meu peixinho bonitinho. Meu peixinho. Tá bom, chega. É aqui. Tá, eu cansei. Exit game. Bom, gente, na hora que eu entrei muito apressado. Então eu não mostrei pra vocês. Ai, deixa eu levantar. Não cansei de ficar sentado. Olha só, que coisa bonita. Tem um farol ali. Barcos de pescaria. Negocinho. Italiano, inglês, espanhol, tá mais fácil. Em Pazar. É um táxi. Táxi barco, legal. Tem alguma coisa atrás dele ali. Deixa eu subir aqui na minha cadeira. Ai, ai, ai. Ai, ai, eu quero ver o que tá atrás dele lá. Olha só. Que coisa! Ah, deixa eu descer, porque eu tô num lugar muito alto, gente. Eu subi realmente no, em cima da cadeira pra me ver aquele trem lá, ó. Então, esse negócio deixa eu descer, né? Ui, ui, ai, ai! Imagina se eu cair com isso aqui. Oi, oi! Ai! Pronto! Vamos voltar pra cá. Ah, ali é o serviço de táxi, ó.
Vamos voltar pra casa? Então, Pelicano. Ah, o mapa. Então, essa é a ilha que nós estamos. Depois vamos tentar. Depois vamos fazer de novo, tá bom? Então, vamos voltar pra casa. Opa! Voltamos para casa. Nossa casa de pescaria. Quando nós for pescar, nós vamos vir para essa casa aqui. Bom, gostaram da nova da casa de pescaria? Aí nós vem para cá para ir pescar. Gostaram? Beleza, né? Então vamos agora voltar para nossa casa principal para finalizar o vídeo. Vamos lá. Estamos de volta, gente, na nossa casa original, na nossa linda casa, nosso lindo meta espaço. E espero que tenha gostado, assim como eu, de pescar aqueles lindos e maravilhosos peixes e aqueles irritantes que fugiu. E que na próxima vez que for a uma pescaria, vocês venham comigo. Vamos pescar, parece que tem muitos outros peixes naquele lago. E eu quero descobri-los junto com vocês. Então, até a próxima. Cadê o treco? Ah, aqui, ó. Isso. Já tô no painel de falar tchau pra vocês. Então, eu posso cruzar minhas mãos agora. Legal. Ó. Tchau, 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 tchau. Até mais. Fui.